Remember, hold on tight. Keep your head back, all right? Yeah. Enjoy the ride. Olá, amigo. Não, tem que ficar de olho aberto. Aí, ó. Olha que massa. Quer ver? Não consigo olhar. Vai, amigo. Tem que abrir o olho. Tem que abrir o olho. É muito animal, muito. Cara. Vai desmaiar. Vou desmaiar, quer ver? Tô até louco aqui.